Ho'oponopono para eliminar dúvida. Olá, eu sou Janaína Costa e eu vou fazer com você as 108 repetições do Ho'oponopono para eliminar dúvida da sua vida. Gratidão por estar aqui comigo. Agora vamos começar. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dúvida abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dúvida abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dúvida abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dúvida abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dúvida abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dúvida abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dúvida abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida abençoada,
eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.
Dúvida, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dúvida, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.